Oi, oh, rapaziada! Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, meu povo? E aí, povão? Sejam bem-vindos a mais uma live aí do Marcelo. Tudo bem com vocês? E aí, como é que vocês estão? Deixa eu ver esse povo feio aqui. O que é o seguinte, hein? Quando eu começar a aula, eu vou tirar o chat pra ninguém perder o foco aí, beleza? Vamos que vamos! Sejam bem-vindos a mais uma live... Hoje eu vou começar aqui um tema bem bacana porque é o seguinte, dia 6, 7 e 8 de, de, de outubro, eu falei, 6, 7, 8 de dezembro. 6, 7, 8 de outubro é semana, só o ano que vem. 6, 7 e 8 de dezembro, a gente vai estar realizando a semana do investidor do Outro futuro. E vai ser uma semana que eu vou entregar um grande conteúdo para vocês, um conteúdo técnico. No dia, tô, no dia 8 eu te deixo operando. No dia 8 você vai estar tá operando de, de graça. Só me acompanhar aqui que eu tenho certeza que eu vou te colocar operando. Então, é só me acompanhar aqui nessas aulas. Essas aulas agora que essa sequência de live eu postei lá no meu Telegram, tá? Eu acho que aqui na descrição já tem um link aí, tem link aí, Bruno, tem. Aqui no, na descrição do vídeo tem um link lá pro meu canal do Telegram. Lá no canal do Telegram eu já coloquei lá toda a agenda de lives que eu vou estar tá realizando. Essa aqui vai ser uma sequência de preparação. Pra Semana do Investidor do Futuro Semana passada a gente tava realizando uma live aqui E a live caiu Né? Não sei o que aconteceu, caiu a internet a estava com um problema sério aqui, a internet caiu E eu tava falando de Fibonacci Era uma aula extremamente técnica de Fibonacci E, e eu percebi o seguinte Foi até bom também, eu dei graças a Deus que a live caiu Porque Deus me deu uma luz Deus despertou meu coração eu entendi que aquele ali É um curso completo, né? E aí, eu decidi que no dia 6, 7 e 8 eu vou estar tá ensinando para você toda a minha fundamentação de Fibo Eu vou estar. Tá, Fibonacci, para quem me segue, para quem já me conhece há, há algum tempo aí, né? É, Fibonacci é, é, é toda a essência da minha raiz, entendeu? é A minha origem no mercado é Fibonacci. Tanto é que o nome da minha técnica é Fibonacci, Fibonacci com matemática. Então, Fibonacci existe uma maneira muito individual e muito funcionária de operar Fibonacci. E, e Fibonacci é minha essência, né? Então nessa semana de 678 eu vou te entregar uma estratégia. Uma não, né? Várias formas de operar completo. A gente vai passar por comportamental. Vou passar também por gerenciamento de risco, entrada, a saída, comportamental post-trade. Então, esses três dias vai ser um curso completo. Só que não adianta nada. Não adianta você chegar nessa aula do dia. dessas três aulas do dia 6, 7, 8... E você ainda continuar com os mesmos atos, com as mesmas ideias. O nosso objetivo aqui agora é iniciar uma grande construção, é iniciar realmente começar a moldar a tua cabeça para o trade, começar a moldar a tua mente, começar a fazer você entender que no mercado exigem é, vai exigir vários tipos de, de comportamento. É importante que você entenda variados tipos de mercado. Então a gente vai estar tá abordando aqui uma sequência de aulas que vai te preparar para essa semana do Investidor do Futuro. Essa live vai ficar disponível por 24 horas aqui no meu canal, tá bom? Depois você só consegue assistir lá no www.investidorodofuturo.com. Se você quiser reprisar essa aula e reprisar todas as aulas que a gente vai postar daqui para frente, você pode clicar no link aí que é futuro.com, tá bom? www.investidorodofuturo.com. Beleza, então aí para todo mundo que quer assistir, uh, clica no link, vai para lá, já entra porque é um curso gratuito também, você vai gostar bastante desse curso que é um curso extremamente técnico também, um curso totalmente gratuito, não vai não vai pagar nada, então já corre para lá porque vai ser muito bacana, você vai ter um grande conteúdo técnico lá dentro também e esse curso aí, ele vai te ajudar aí na tua formação, você vai entender melhor o mercado, isso vai abrir a tua mente, então nosso objetivo agora é te dar essa sequência para chegar no dia 6, 7, 8 e te deixar preparado. Dia 6, 7, 8, meu irmão, já deixa de separar na agenda aí, sempre às 20 horas, que vai valer muito a pena aí e vai ser extremamente técnico, tá? Deixa eu ver aqui o tema, indicação de iniciação de carteira, eu acho que é a iniciação, né? É, a gente separou esse tema agora para a primeira aula, por que, que eu separei esse tema para a primeira aula? Porque, cara, a, a maioria do iniciante não consegue se manter vivo no mercado, eu não sei se é pela influência, eu não sei se é a forma como vocês estudam errado, eu não sei o que, que vocês é, ouvem de mercado por aí, eu não sei o que, que vocês acreditam de mercado por aí, né? Uh, ontem mesmo eu fiz um trade lá no Instagram. Eu até postei no stories, depois eu postei também depois lá no feed. Eu fiz um trade ontem de 115, 115 mil reais nos quebrados. 20, 20 e poucos mil dólares lá. Deu 115 mil reais nos quebrados. Né, e é incrível como é unânime que a galera me pergunta assim: pô, Marcelão, é possível fazer isso com pouco dinheiro? É possível fazer isso? É possível fazer isso? É possível fazer aquilo? E, e eu vejo quanto que a galera realmente é deficiente nessa questão de conhecimento, entendeu? Hoje mesmo eu tava conversando com um amigo, eu não vou citar o nome porque tô assim, tava conversando com um amigo hoje. O cara falou assim para mim: pô, Marcelão, eu tava aí, conheci umas pessoas aí, cara. Eu pedi 800 mil reais. Aí eu falei, como assim que você perdeu 800 mil reais? Esse meu amigo falou assim, ah. Porque eu tava. Conheci um cara. Ele falou pra mim colocar o dinheiro na conta dele, né? E esse cara sumiu com o meu dinheiro e eu perdi dinheiro. Eu falei, pô, mas não se coloca dinheiro na conta das pessoas. Imagina, o cara teve a capacidade de juntar 800 mil reais. Ele é milionário, tá? Ele juntou muito mais do que isso. Aliás, é um cara super inteligente. É um cara de muito sucesso. Mas ele foi... Talvez leigo ao extremo de ter caído no num negócio desse, entendeu? De ter caído realmente. Pô, só de você pegar o seu dinheiro e colocar na mão de uma pessoa, isso já mostra uma deficiência muito grande, porque do outro lado você tem um espertão e tem a sardinhada aí com a ganância, com uma... gananciosa, muitas vezes achando que vai estourar o cara, fala, pô, vou te pagar X por mês e você acaba se ferrando aí, perdendo dinheiro muitas vezes. E não é esse tipo de público que eu quero nos meus cursos, entendeu? Eu não quero esse tipo de público. Eu quero um público realmente que está empenhado em construir uma carteira, que está empenhado em construir um futuro, entendeu? Então, esse tema de aula, nesse início, é, ele é muito importante porque você vai começar a entender a questão da construção. É possível ganhar muito dinheiro no mercado, Marcelo? Porra, eu ganhei 115, ganhei 115 mil reais ontem. É, é, é óbvio que é possível. Mas o problema é que assim, eu estava operando grana de verdade, né? Só que você que não tem o capital que eu tenho, pra você que tá começando agora, que é a grande maioria das, das, das pessoas, o sonho, ele é extremamente palpável para você. Só que você tem que começar. O pessoal já quer chegar no final pelo início, entendeu? E esse é um dos grandes problemas. Como é que você vai chegar no final da maratona pelo início? É a mesma coisa que você vai correr uma... Eu já pensei várias vezes em correr uma corrida São Silvestre, aí eu pego um Uber, ele me deixa lá na ponta, eu vou lá, corro... Tch, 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 Cheguei só para tirar, o eu pensei, cara, eu já pensei isso, já pensei para ver, aqui. Mano, já pensei fazer isso? Mentira. E me inscrever, já pensei, cara. E Mas me inscrever, ganhou. já pensei, cara. Já pensei. E me inscrever, pegar o Uber, só para tirar uma onda lá na Globo lá e correr, tá ligado? E passar pro Brasil inteiro e pagando de otário lá, tá ligado? Pior que eu já pensei nisso mesmo. ser engraçado. E, cara, é a mesma coisa, entendeu? É a mesma coisa, cara. Então, existem etapas a serem seguidas. E o que que eu vou te ajudar a partir de hoje, é fazer você começar a entender a essas etapas a serem construídas, entendeu? Então, boa aula para todo mundo aí. Vamos que vamos e eu vou compartilhar minha tela com vocês aqui. Pode compartilhar minha tela aí. Vou compartilhar minha tela com vocês aqui. Eu estou aqui no Word. <laughs> eu vou fazer aqui uma, uma sequência aqui, tá? Eu vou estar tá mostrando para vocês aqui algumas linhas de raciocínio, tá? vamos lá iniciação de carteira né? o que, que eu tenho que pensar aqui no meu início de carteira a gente tem que começar a entender os perfis nós temos dois tipos de perfil tá e eu falo para todos os públicos então você que é iniciante você que está começando agora a gente tem praticamente aí dois é importante entender nesse início que existem dois tipos de perfil o primeiro perfil é o cara que ele tem patrimônio ele tem estrutura já ele já tem patrimônio ele tem é um capital suficiente para ele diversificar essa carteira, entendeu? Como eu, por exemplo, eu tenho uma carteira diversificada. Eu vou explicar isso aqui para vocês daqui a pouco. E tem um cara também que ele não tem nada, que é a grande maioria das pessoas hoje, infelizmente. Tem um cara que não tem nada. Ele tem que começar por algum lugar. Só que esse cara que já tem alguma coisa, o cara que já tem um capital, ele tem que entender o seguinte: lembrando que é um curso de trade, tá, gente? É especulação, é trade, é gráfico. É, a gente está construindo aqui só uma sequência de pensamento lógico. Mas assim, não é um curso de educação financeira, tá? Mas como na próxima mentoria a gente vai estar tá abordando Forex, mini contrato, vou estar tá abordando ações, Buy Road, Trade, Gráfico M1 no Scalper, HK50 é, e uma parte de educação financeira, mas não é o foco aqui em educação financeira. Essa não é a ideia. A ideia é fazer vocês... A, a minha ideia... É fazer com que você entenda exatamente qual é o teu perfil. Eu quero que no final da aula de hoje, se você ficar aqui até o final, eu quero que você entenda qual é a tua pegada. O que que realmente... Deixa eu ver essa galera aí. Tem like aí? Eu quero like. Se não tiver like, não vai rolar. 1.900 e 800... Pai. Ah, não. Deixa mil like aí, pelo menos. Milzinho like aí. 1.900 pessoas já compartilha o Marcelo no Instagram. Manda pra prima, manda pra prima, Manda, manda lá para aquela mulher que você conheceu no cabaré. Cara, manda para geral. Manda para todo mundo: para tia, mãe, pai. A gente vai criar uma sequência muito lógica aqui e muito interessante para vocês. Que vai, eu tenho certeza, no dia 8 vai mudar a sua vida. A tua forma de operar até o dia 8 ela muda. É só seguir a linha. Tá? Ah, então vamos lá. Então a gente tem dois tipos de perfil aqui. Tá? O primeiro perfil é o cara que já tem grana. Ele tem grana. Uh, talvez eu nem fale tanto pra esse cara, porque esse cara já tem dinheiro e tal, mas é importante enquadrar ali, mas não é o principal aqui. E tem um cara que não tem dinheiro. Esse cara que não tem dinheiro ele tem que começar de uma forma. Porque se você demorar muito para começar, o que, que vai acontecer? Pô, se você esperar seis meses para começar, é seis meses de atraso. Entendeu? Aí o cara desanima assim. Às vezes o cara desanima, pô, eu só tenho 100 dólares para começar. Eu só tenho 50 dólares para começar. Pô, mas já tá começando sabe uma sequência lógica que você tem que entender que é o seguinte não tem segredo no mercado ganhar mais gastar menos e ter capacitação para poder rentabilizar aí o seu capital por si próprio e proteger esse capital e rentabilizar ele por si próprio no mínimo no ano acima de uma renda fixa acima é, de uma renda variável e acima quando eu falo renda variável acima de um mercado de ações ou acima de qualquer fundo de investimento inflação e por aí vai depende da tua meta o mercado ele é infinito, tá ligado? Você pode conseguir muita coisa. Você pode conseguir 40%, 50% num mês. Como você pode conseguir menos 10%, menos 15%, pode conseguir 5%. Ele é variável, ele não tem uma fixa. E muitas perguntas que eu respondo é mais ou menos assim, pô Marcelão, é... quanto que eu vou bater no mês? O cara, ele, ele ele nem se dá tempo. Ele não se dá tempo. De começar. Ele já quer saber o resultado antes de começar. Para você ter uma ideia de quanto vai ser uma média mensal, você tem que estar operando ali no mínimo um ano, cara. para você entender, depois de dividir isso por 12, entender qual foi a sua média mensal naquele ano, entendeu? E a tua média mensal naquele ano não significa que vai ser a média mensal do outro ano. Resultados passados não significam ganhos futuros. E isso na renda variável. E talvez essa ah, talvez seja uma das grandes magias do mercado no geral, uma das grandes magias da renda variável. Se a renda variável fosse igual a renda fixa, não chamava renda variável. E seria uma parada chata. Qual é o, go qual que é o gostoso da renda variável? Qual que é o gostoso da especulação, o gráfico no geral? É você ir pro game. É você encarar o mercado ali e ir pro game no geral, entendeu? E, isso, e é isso que é importante. Então, muitas vezes o cara está entrando e ele já quer saber o resultado final. Então, no princípio, o que muitas pessoas fogem no princípio é, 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 é de entender que ele tem que construir a base dele, entendeu? Porque você sendo um trader só, você tendo uma base, cara, tu tem futuro, sabe? E nesse evento aqui que a gente vai realizar até o dia 8, eu praticamente estou pegando o meu coração e colocando aqui. Eu estou pegando o Marcelo Trader, eu estou me pegando e colocando aqui. Eu estou tentando tirar minha cabeça e colocar na cabeça de vocês. Porque eu vou exatamente compartilhar tudo que eu faço no dia a dia. O meu objetivo aqui é compartilhar o meu conhecimento e tudo, e tudo que eu faço, entende? E é isso que a gente vai fazer na mentoria também. Mas é aquilo que eu falei: é sempre focado em trade, é sempre focado em gráfico, seja no, no buy road que eu vou falar que eu vou falar também. Mas positions, scalper, day trade no geral, a gente vai estar tá sempre falando aí das questões gráficas. Então nessa iniciação da carteira, eu tenho o cara que tem grana e o cara que não tem dinheiro. O cara que não tem dinheiro, como eu disse, ele tem que começar, né? Ele tem que começar. Se você já começa a poupar, agora O que, que é poupar, Pô, tu ganhou. Tu tem uma grana sobrando para mercado, o que, que é para mercado? O que, que vai para o mercado? É isso que você tem que começar a pensar. O quanto que é o ideal para começar? Não tem o ideal para começar, entendeu? Não existe esse ideal para começar. O que existe é o quanto tu pode colocar agora. Aí eu falo, imagina que eu falo para você aqui, pô, o ideal para começar é 100 dólares no Forex. Aí você não tem 100 dólares. Só que nesse mês você tem cinquentinha para o mercado. Porra, vai cinquentinha para o mercado. Mês que vem, vai mais 30. Você já tem 80. Não perdeu, não fez cagada. Operou certinho. Fez gerenciamento de risco. Porra, no outro mês tem 80. Ah, entrou uma graninha aqui, sei lá, mil dó. Povo, já tem mil e cacete, você sabe? Então é, é isso que é, que é a primeira base de fundamentação que vocês têm que entender. Uma das grandes questões que eu respondo geralmente é essa: o quanto que, é, que, é o que eu devo começar? E, a gente vai, e hoje eu vou te mostrar aqui alguns tipos de mercado. Vou estar tá dando uma passada no que eu diversifico também. E vou estar tá falando de cada tipo. Né? E o que, que é para você e o que, que não é. Eu vou abrir essa visão de vocês a partir de agora. Tá? A primeira coisa eu vou falar aqui, a princípio, que é do nosso. Talvez o que a grande maioria procura aqui. Tá? Eu vou desenhar os mercados aqui que hoje eu estou operando, que eu acho mais bacana. E eu não dou tiro no escuro, tá, gente? Não dou tiro no escuro, não. Eu não saí de descalço pra chegar onde eu cheguei de bobeira, não, tá, entendeu? Então, se tem uma coisa que eu não dou é tiro no escuro, sabe? E, e assim. É, tudo que eu faço hoje, aonde eu aplico, tudo que eu coloco, é porque é um mercado realmente rentável. É, e, só que eu tento me especializar naquilo. E é isso que eu vou tentar mostrar pra vocês hoje. E depois da aula de hoje, realmente, vocês vão. Melhorar e vai entender, pô, o fulano A é pra cá, o fulano B é pra ali, o fulano D é pra aquilo ali. Então vamos começar a entender aqui. Primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês aqui é o seguinte, né? A gente tem que pensar uma base aqui, lembrando que isso aqui não é uma aula de educação financeira, eu não tô falando de... No geral aqui eu não vou ficar falando, é, tem que ir x pra cá, x pra lá, não é essa a ideia. A ideia é você entender o teu perfil para que você comece a ter uma iniciação de carteira aí com segurança. Tá. Isso se você tem um patrimônio para iniciar a carteira. Se você não tem, o que, que você tem que fazer? Escolher um tipo de mercado que eu vou colocar aqui. Porque você ainda não tem grana para diversificar. A diversificação de carteira hoje, infelizmente. Ah, é muito bonito você ver lá os canaizinhos aí, né? Ah, você vai, você vai criar um fundo de reserva. Você vai criar isso, você vai criar aquilo, você vai colocar X aqui, X ali, X em dólar, comprar ouro, ações americanas, legal! Mas o trabalhador não tem essa grana para isso. E é isso que os canais de, de, de educação financeira têm que entender. O trabalhador ele não tem grana para isso, ele não tem dinheiro para aquilo. O trabalhador ele vai escolher um tipo de mercado ali que ele quer, que ele vai se adaptar, e ele vai operar aquele tipo de mercado. Ele ainda não está no privilégio de ter uma diversificação de carteira. Ele vai ter que estar tá focado em algo, entende? E é isso que eu vou estar tá mostrando para vocês aqui na aula de hoje. Tá? Vamos lá. Compartilhando tela aí. Tela tá compartilhada? Assim. Olha só. Uh, hoje, atualmente, eu tô negociando HK50. Tá? Tô batendo umas operações no mini pra quem me acompanha também lá no Instagram sabe que eu tô batendo aí uh, umas operações no mini na parte da manhã. Só que é bom lembrar o seguinte. Eu sou full time. Entendeu? E no final da aula você vai entender isso aqui. Eu sou um trade full time então eu consigo operar o HK50 à noite e consigo pegar o mini também de manhã tá nós temos o forex e nós temos o index no geral index no geral a gente vai chegar lá então aqui nós temos no geral aqui o nosso index esse mercado aqui tá Olha que desenho bonito Cara, eu tinha que ser professor de faculdade Olha que bonito esse desenho Esse Esses quatro mercados aqui Tá? A gente tá no padrão De especulação gráfica O que geralmente A porra da Siri tá pesquisando supermercado Aqui, não sei onde que atirou É o que eu falei, mercado, né? Esse mercado aqui ele está, ele, eles estão na questão de especulação gráfica. Qual que é o perfil disso aqui? por especulação gráfica é um mercado de renda variável, é um mercado de alto risco, só que você tem a possibilidade de rentabilizar melhor. Então você tem uma possibilidade de maior rentabilização, porém você tem o um maior risco. Quando eu digo que você tem o um maior risco, isso não significa que você vai quebrar a tua conta. Porque a questão de quebrar uma conta De perder e quebrar uma conta, ela é individual e é um erro único, é um erro causado pela ganância. Porque quando a gente entrar na etapa de gerenciamento de risco, quando lá na frente, lá na live, talvez do dia 8, eu fala eu fechar o caixão falando de gerenciamento de risco, ora Você praticamente. Vai entender o caminho para não quebrar uma conta. Você vai ter a fórmula. Pô, se eu fizer isso aqui, eu não vou quebrar uma conta. Então, quando você quebra uma conta, não é culpa do mercado e não é culpa uh, da técnica, não é culpa de nada disso. O único culpado por quebrar uma conta é você mesmo, porque você entrou pela ganância e você colocou um dinheiro que você não poderia perder naquela operação. Então, quando você começar a entender que você pode tá, uh, operar sem perder dinheiro, automaticamente, sem perder dinheiro, assim, Sem perder mais do que você pode, porque o stop você vai levar, o stop vai acontecer sempre e você tem que aprender a trabalhar com o stop. A gente vai ver isso no decorrer do, do, desses eventos. Então, aprendeu a questão de gerenciamento? Pronto, não vai quebrar mais conta. Provavelmente tu vai começar a fazer parte de um grupo seleto que hoje deve ser uns 2% do mercado que não quebra a conta. Porque 98% acaba quebrando a conta uh, nos primeiros aí 6 meses. Tá? Só pausando aqui. Eu queria mandar um beijo, tá? Pra Anne. Anne, filha da Adriana, filha da minha funcionária aí que me segue, que tem 9 aninhos. Bonitinha. Beijão para você, Anne. É, já fiquei sabendo de você sei que você me segue sei que você me acompanha e assim ó tenha sempre o sonho tenha sempre em mente o sonho de ajudar a tua mãe entendeu tudo que você querer fazer na vida faça para ajudar a tua mãe porque automaticamente Deus vai te recompensar entendeu quando você pensa primeiro nos teus pais quando você pensa primeiro na tua mãe que é uma guerreira entendeu e quando você pensa primeiro nos pais automaticamente não falta nada para ti porque quem ajuda os pais é, é gratificado sempre, entendeu? Eu tive uma origem muito humilde e hoje eu pude ajudar minha mãe, ajudar meus pais. Já dei casa para minha mãe, casa para minha sogra. E eu, tudo o que me fez chegar até aqui é sempre a vontade que eu tive de ajudar os meus pais, porque eu sempre coloquei os meus pais em primeiro lugar, entendeu? Primeiro eu quis fazer por eles, para depois, para mim. E hoje eu estou aqui e eu sei que você é uma menina diferenciada né então já tá assistindo Tá com a educação já e financeirazinha já em dia então beijo pra Anne aí filha da Adriana beleza vamos voltar aqui é... especulação gráfica então esse esse tipo de mercado <laughs> Deixa eu, eu tenho que um pouquinho meu foco agora esse tipo de mercado tá é o um tipo de mercado que você vai ter mais risco porém é o mercado ideal para iniciante. Então, para você que está me assistindo agora, você provavelmente vai cair aqui, entendeu? É aqui que você vai cair. É aqui que você vai começar a iniciar, porque você não tem ainda a questão da diversificação. Mas Marcelão, beleza? Eu já sei que é por aqui que eu inicio. Mas agora, qual é o meu perfil? Aonde que eu vou entrar aí? Aonde que eu vou encaixar? O que que eu vou operar? Vamos entender isso agora. Primeira coisa. Você já entendeu que você não tem ainda o, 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 é, o perfil de diversificação, você é um cara que vai começar com 50 dólares aqui, 100 dólares ali por aí vai, e vai te restar aqui esse mercado. Por quê? Porque você tem que focar nele, você vai tentar rentabilizar em cima dele, né? E você vai ter a possibilidade de lucrar muito mais do que, você, do que se você tivesse diversificando. Porque o objetivo da diversificação é proteger capital. Só que se você está tá operando um capital pequeno, um patrimônio pequeno, que é a maioria do iniciante, você não tem um capital a se proteger. Você vai proteger isso nas operações. Entendeu? Você vai proteger isso operações. Porque se você seguir as dicas de alguns caras de investimento, ah, o cara sem gasta 50 reais por mês, ou o cara te ensina a pegar 50 reais por mês e colocar na CDB, porra, tá de sacanagem. Vai morrer pobre, entendeu? Se tiver essa ideia. Só que se você tem a possibilidade da educação financeira, de guardar o seu capital, de guardar o seu dinheiro e, e conhece esses tipos de mercado e tem a possibilidade de escolher esse tipo de mercado para você, automaticamente você vai ter uma possibilidade de rentabilizar, talvez de uma maneira muito mais rápida e viver no mercado logo ali. Então, provavelmente logo ali vou estar vivendo no mercado, basta seguir os passos corretos, entendeu? Que é praticamente o que eu sigo na minha vida. Vamos falar de alguns tipos agora. O HK, vamos, vamos supor que você é um cara que só tem ali uma média, sei lá, 50, 100 dólares, 150 dólares. Marcelão, eu vou começar aí com 50 dólares, 100 dólares, 200 dólares, 300 dólares. Aonde que eu começo? O que, que eu devo aplicar? Primeiro você vai ter que escolher um tipo de mercado ali. Porque eu não acho legal você sair operando de tudo no começo, entendeu? Porque você ainda não tem uma base de divisão. Você não tem capital de divisão. O que eu mais vejo aí é um iniciante, ele ele tá operando, ele tá operando 100 dólares. Só que aí esse cara tá operando, não sei quanto em é opção binária, não sei quanto é em forex, não sei quanto é em, em HK50, por é, porque 100 reais você não opera no mini, né? Aí eu olho e falo, pô, por que, que esse cara tá gastando energia operando dessa forma? Por que, que esse cara com tão pouco dinheiro, ele tá gastando tanta energia assim verificando vários tipos de mercado ao mesmo tempo? e sendo que ele não precisa disso porque ele não tem o um porquê de verificar ele pode estar gastando energia numa coisa só entendeu é. então agora a gente vai começar a entender o que é o perfil eu não conheço vocês não sei quem são vocês mas eu sei que essa mensagem vai chegar e todo mundo no final vai dar aquele estalo e com certeza isso vai mudar a visão daqui para frente forex o forex né ele é um mercado indicado o cara que tem pouca grana. O cara que tem pouco dinheiro. Pô, Marcelo tem tem um 30 dólares. É Forex. Pô, Marcelo tem tem um 40 dólares. É Forex. Por que, que esse cara não pode operar o um mini contrato? Porque o mini contrato ele não tem um lote fracionado. Já vamos começar a entender por aí, né? Tem um vídeo aqui no YouTube que eu falei sobre variação de mercado, se eu não me engano, eu não vou lembrar agora. Mas eu expliquei exatamente a questão de horário Disponibilidade Por que, que um cara vai pro Forex É legal você assistir esse vídeo Se eu achar depois eu coloco lá nos comentários E por que, que esse cara tem que ir pro Forex Porque o Forex ele vai te dar a opção do fracionado entendeu? Você vai conseguir rentabilizar em dólar Que é uma moeda sempre em alta Você vai ter a opção do fracionado E você vai conseguir abrir lotes Do tamanho da tua conta Você vai conseguir aplicar um gerenciamento De risco mais profissional Entendeu você já vai conseguir aplicar um gerenciamento de risco que te permita não quebrar a conta. Entende? Então agora, pô, eu tenho muita pouca grana. Você tem que você tem que separar aqui uma ideia que é o seguinte: ou você o forex, que é o mercado mais posicionado, é o um mercado para o cara que geralmente ele não tem muito tempo para acompanhar o mercado. Ele tem um trampo dele, ele tem a vida dele, ele tem ele tem diversos fatores que atrapalham esse cara a ficar acompanhando o mercado no dia a dia. Então esse cara ele tem pouco dinheiro. Só que esse cara com pouca grana e ainda não tem tanto tempo para operar. Então esse cara ele tem pouco dinheiro e não tem muito tempo para operar. Esse cara tem que ir para o Forex. Entendeu? Por quê? Porque você faz uma análise no domingo, escolhe uma paridade para a semana, não esquenta a cabeça com as outras. Quando um cara falar com você, ah, LGBT, você tá operando ali, sei lá, um dólar e é. Né? Aí esse cara ele vai falar com você fala assim, porra, eu não quero que você for dólar ainda, eu estou operando GBP/USD. Então você analisa o mercado no domingo e arrasta essa operação para a semana. Faz a sua marcação, você pode estar acompanhando pelo celular, entendeu? Vai no domingo, analisa lá no computador, deixa as marcações certinhas, faz sua compra, sua venda. E durante a semana você pode estar acompanhando o andamento dessa ordem pelo celular, porque não necessariamente ah, você vai abrir e fechar a sua ordem no mesmo dia, entendeu? Você tem pouca grana. Só que tem tempo, tem um tempinho, tem pouco dinheiro, mas tem um tempinho. Pô, Marcelo, eu tenho pouca grana, mas eu, eu gosto do gráfico M1, né? E, e, pô, eu consigo dar conta do pregão, eu consigo dar conta de operar aquele horário. Então, do horário tal ao horário tal, todo dia eu vou estar ali. Day Trade é uma profissão, entendeu? O Day Trade ele é uma profissão. Então, para você entender aonde iniciar, você tem que começar a entender que Day Trade é uma profissão. Então se você escolher, por exemplo, operar o HK50 O que, que você tem que ter disponível? Você tem que ter disponível O horário do HK50. Que é 22 horas e 15 minutos até 1 hora da manhã. A prime o primeiro tempo. O segundo tempo ele volta 2 horas da manhã. Até mais ou menos aí umas 5 horas da manhã. Porque depois também o mercado fica uma merda, entendeu? Até as 5 horas da manhã. Dá para operar legal, o mercado fica bacana Tá? Se você tem a disponibilidade, essa disponibilidade Você pode ir pro Você pode ir pro HK50 Sabe qual é o problema? É quando você vai pro HK50 Você não tem tempo de operar HK50 Uma vez eu peguei um cara numa mentoria Um aluno falou assim para mim Porra Marcelão Eu só posso operar o mini até meio dia Aí eu olhei e falei É, mas beleza você só pode operar o, dia, o mini até meio-dia. Mas e quando o mini não te der entrada até meio-dia? E quando você toma um primeiro stop, um dois stop, até o meio-dia? E você tem um plano de recuperação até umas 5 da tarde, por exemplo? E quando o mercado estoura depois do meio-dia? Muitas vezes ele estoura depois do meio-dia. Hoje mesmo movimentou bem depois do meio-dia. Segunda-feira passada, ele movimentou muito bem depois do meio-dia. Entendeu? Então, eu vou eu, pô, eu, eu só posso operar até meio-dia. Eu falei, pô, vai ser difícil encontrar consistência porque você tem que ter o horário do pregão disponível. Você tá disponível para o pregão? É o teu segundo emprego, cara. Tu tem o teu emprego, né? E tu tem um outro emprego que é acompanhar o pregão. Antigamente, imagina, antigamente quando não tinha home broker, como é que os caras operavam? Pô, eles pegavam, eles iam para o pregão pessoalmente. O cara nem seguia operar se não tivesse, entendeu? E, e, aquele operador, ele tinha que estar tá lá. Então, o day trade ele é uma profissão. Então é importante vocês entenderem isso. Mas Marcelo, eu trabalho fora. Eu consigo operar o HK50? Se você tem o horário disponível para dar uma atenção para o HK50, a partir do momento que ele abrir, perfeito. Perfeito. Eu estou aqui, mas eu tenho que dar uma atenção para aquilo, entendeu? Ele vai abrir 22 horas e 15 minutos. Eu tenho que estar tá lá. Não adianta mulher na orelha, não adianta falação, só enchendo o saco, não adianta porra nenhuma. Você tem que estar tá lá no negócio o quanto mais você está imerso ali melhor para você se você não tem todo esse tempo se você não tem esse tempo disponível é o forex entendeu o forex ali ele vai te dar essa tranquilidade para você começar a iniciar no mercado entender o um gráfico menos adrenalina mercadinho tranquilo extremamente ali é o maior mercado do planeta né gente né é o maior mercado do planeta então é extremamente tranquilo então é o fora. Eu consigo operar o HK50 com pouca grana? Consegue. Consegue operar o HK50 também com pouco dinheiro? 50, 100 reais, você vai conseguir operar. Entendeu? Diferente do mini, que 100 reais você não vai operar mini. Mini contrato, Marcelão, aí tem um problema. Mini contrato, né? O mini contrato, exatamente, é, tem dois problemas aqui. Diferente do HK50... O único problema do HK50 é o que você tem que estar disponível naquele horário do HK50. Mini contrato, o mini contrato tem dois problemas. O mini contrato, primeiro problema do mini contrato que é o menos grave, eu preciso dizer, tem duas notícias ruins. Uma é ruim e a outra é pior do que a primeira. Por quê? O mini contrato tem dois problemas aí. Primeiro problema é o mesmo problema do HK50. Você tem que ter o horário disponível do mini. Quando eu falo mini, gente, eu especificamente, o Marcelo Ferreira... Eu opero é, índice, ok. Mini índice, mas tem o dólar e por aí vai. Eu gosto do índice, entendeu? Eu gosto do índice futuro, então para mim eu sempre pego o mini índice, tá? Só que o mini contrato você tem que ter aquele horário das nove da manhã até umas 5 da tarde, das nove até meio-dia. Dificilmente você vai pegar uma consistência ali se você só tem esse horário, dificilmente, porque tem dia que o mercado vai estar uma merda. Tem dia que você vai ter que estender um pouquinho. Tem tem semana que ele não vai movimentar antes, ele vai movimentar depois do meio-dia. Tem semana que não. Eu particularmente eu gosto de operar até meio-dia. Eu tento bater a média até meio-dia, por exemplo. O HK50, eu começo às 22 horas e 15 minutos e eu tento bater até uma hora da manhã. É o que eu tento. Na grande maioria das vezes eu consigo. Só que, porque de manhã eu tento operar, quando operar o mini, então, o mini, você tem que ter ali das 9h meio-dia disponível. Se não, a coisa não for legal até o meio-dia, seria bacana, para tua consistência, seria bacana que você conseguisse acompanhar o mercado até umas 5 horas. um cara que trabalha fora, para o cara que tá dispon... não está disponível nesse horário, ele é muito difícil. Forex. Tá? O segundo problema do mini. Dinheiro. No início dessa palestra eu falei para vocês que essa iniciação de carteira, o que resta pro cara que não pode diversificar, ainda o cara não tem diversificação, ele tem que ir pro trade. Ele tem que Cara, ele tem que ir pro trade para poder rentabilizar mais. Ele tem que ir pro trade para assumir o risco próprio. Ele tem que ir pro trade porque a única capacidade que esse cara vai ter de rentabilizar acima do que tá rolando por aí, porque tá tudo uma merda, é o trade. Entendeu? Quando a renda fixa já era boa, se batia aí, sei lá, pô, 13% ao ano né? É o trade ele ainda era a melhor opção. Ele ainda, ele sempre foi a melhor opção, entendeu? Por cara que não tem dinheiro, porque o cara que tem grana ele já quer diversificar. Então o mini contrato ele tem um problema para esse cara que é o seguinte: o mini contrato não é para quem tem pouca grana. Porque o mini contrato, para cara operar mini contrato com segurança é 5 mil reais para cima. O ideal é 10 mil para cima. Cinco mil reais você vai, mas ainda não é. Não é, não é, tá? O cara que falar que é, ele não cooperou na vida, porque não é, não é. Porque você colocar um lote ali de um contrato, esse lote de um contrato, que você colocar, automaticamente, cara, na boa, tu vai tomar... Se você não é aquele cara que zera no dedo, se você é um cara que é, utiliza o stop técnico, que é o stop que mais funciona no planeta, na história, não tem outro... Não tem outro stop que funciona do que o stop tech. O seu dedo não funciona melhor do que o stop tech. Porque o mercado volta um pouquinho o cara zera no dedo. Eu vejo o cara fazer live às vezes. O mercado volta um pouco, o cara só apanha. Voltou um pouquinho, se treme todinho e zera no dedo. Voltou um pouquinho, se treme todinho e zera no dedo. Eu falo, pô, e que é da aula? Como é, pô é sacanagem. <laughs> então, assim, o mini contrato, mesmo você colocando um contrato utilizando um stop posicionado, um stop técnico, ele vai te dar um stop aí de 300, 300. 400 reais. Se você tem uma conta de 5 mil reais, ó, aí o cara não, mas você vai voltar um pouquinho, eu zero. Aí entrei, pegou o último topo, eu zero. Pô, imagine se toda vez que você entrar vendido, o mercado volta para pegar o último topo e depois ele volta a cair, porque o stop posicionado da forma correta é dois níveis acima para você ficar fora daquela margem de perigo, entendeu? Então o mini, ele tem esse problema. Ah, eu gosto de especulação, eu tenho mais de 10 mil reais. E eu tenho um horário disponível para o mini perfeito. Você é para o mini, então você pode ir para o mini, ok? Então perfeito, entenderam a diferença? HK50 cara que tem pouca grana, mas tem um horário disponível. O Forex para cara que tem pouca grana, Forex, gente, vocês operam até com 10 dólares lá na Hantech é... na Rantec, tá? Tem a opção lá de colocar 10 dólares. Hoje eu fiz um saque, eu até gravei o saque, eu gravei o saque, em breve eu vou colocar esse vídeo no YouTube, tá? Eu saquei 500 mil reais da Hantech hoje, gravei, e eu vou mostrar pra vocês uma opção de saque que tem lá, que é muito bacana, que é uma opção de saque por boleto, e é muito rápido, é muito fácil, e tem muita gente que tem medo, né, de sacar a boleto, então pra tirar esse medo de vocês, eu já saquei logo 500 conto lá, entendeu? Se não cair na conta eu aviso, mas é, é certo que vai cair, eu tô na Hantech há muito tempo, né? Eu tô só brincando. Se não cair, <laughs> Se não cair eu meto o pau. Porra. Se não cair, eu vou esculachar. Não tem rapresa com ninguém. Isso aqui já é mata os caras que falam assim. Pô, Marcelão, ele indica a Rantec. Gente, eu não indico a Rantec, não. Se a Rantec vacilar comigo, eu vou ser o primeiro a meter o pau, tá ligado? Não tem rapresa com ninguém, não. O Júnior me deu liberdade pra não ter preço com porra nenhuma, entendeu? Só que assim, é, eu, eu falo do que eu opero. Meu canal, minha troca de ideia, é exatamente o que eu faço, então. Então, é... eu opero por Rantec. A Rantec liberou uma opção de boleto lá muito interessante. Eu gravei esse vídeo e vou colocar para vocês. Vou voltar para a gente de raciocínio. Index. O index também você vai achar o index dentro da corretora. O perfil do index ele é muito parecido com o perfil do HK50, porque o HK50 também é um index. Entendeu? No index, você tem que entender o que? O índice que você escolheu para operar, o índice que você escolheu para operar, você tem que ter o horário disponível. Eu consigo operar o index com pouca grana, Marcelo, na Rantec. Consegue. Qualquer 50, 100 dólares ali, você já consegue iniciar no index. Legal? Então, o index ele tem um perfil muito parecido com o HK50. O perfil extremamente parecido com o HK50. Só que você tem que ter um horário disponível. Ah, eu vou operar German 30, que é o índice da Alemanha. Pô, German 30, eu tenho que ter ali o horário ali alemão disponível. Tipo, as 4 horas da manhã, até mais ou menos ali meio-dia, tá ligado? Horário bacana. Ah, eu vou operar Nasdaq, Dow Jones, SPX500. Pô, eu tenho que ter o horário americano ali disponível. Eu tenho que ter o horário americano disponível para eu poder dar uma atenção, porque eu estou fazendo o gráfico. Ah, eu vou ter aí, Marcelão, eu quero operar. É, Nikkei. Ninguém opera essa merda, né? Ninguém opera essa merda. Mas é que tem muito doido aí. Se quiser operar, tem que ter o um horário lá do Japão disponível. Índice australiano, a mesma coisa. Índice italiano, França, a mesma coisa, gente. Vocês têm que ter o um horário disponível daquilo que vocês estão operando. O Forex ele te dá essa liberdade. Porque o Forex é 24 horas por dia, 7 dias por semana. 24 horas por dia, 7 dias por semana? Sim. 24 horas por dia, 7 dias por semana, o que fecha não é o Forex. O Forex está rodando. O que fecha é a corretora. Na sexta-feira. Então o mercado, na sexta-feira, ele perde volume, porque já saiu grandes bancos, já saiu grandes fundos, já saiu os varejistas, né? O mercado perde volume. Então a corretora fecha porque não vale a pena ela manter funcionário no final de semana. Então a corretora ela fecha na sexta-feira. Então, dias operacionais nós temos de domingo até a sexta-feira, que são os dias operacionais. Então, geralmente eu tenho uma organização de tipo, analisar o mercado no domingo, tentar pegar ali, fazer um gerenciamento já na quinta-feira, já tentar já ficar de fora do mercado, já na quinta para sexta, e sexta-feira já nem operar mais depois do meio-dia. Então, o Forex ele te dá essa liberdade, entendeu? Entenderam essa primeira parte? Eu acho que já matou a dúvida de muita gente aqui Da onde iniciar Agora eu falei pro cara que não tem grana Entendeu? O cara que não tem dinheiro Porque entendam o seguinte Eu vou repetir Não tem grana, não tem diversificação Você vai diversificar 100 reais como, gente? Vocês vão diversificar 500 reais como? Mil, vai diversificar mil reais? Ah, eu peguei mil reais e coloquei ali atrelado ao dólar Ou eu peguei e comprei ações Pô, tá de brincadeira Ali você tem que escolher o mercado e focar nele à medida que seu capital for crescendo à medida que você tiver um crescimento do capital Aí tu vai diversificando, entendeu? Que uh, o primeiro foco agora pro trader O primeiro foco para esse cara É ele escolher um tipo de mercado é ele escolher o que, que ele vai operar Eu opero todos esses, esses mercados Eu sou full time Então eu opero todos Né? E... Uh, Nessa próxima turma que a gente vai abrir em dezembro, eu vou estar falando de todos esses mercados. De todos eles. Todos esses mercados. E vou estar ensinando a técnica operacional, gerenciamento de risco e comportamento em todos esses mercados. Entenderam? Então, essa é a primeira questão de escolha. Agora eu vou falar do que eu faço no dia a dia. Eu vou falar agora o que eu faço. Né? Eu tenho uma parte do meu capital que eu opero essa questão do index no geral. Mini contrato e por aí vai, né? Uh, que é o que eu chamo de especulação gráfica. O meu capital para especular é onde eu tento tirar a minha maior rentabilização. Então hoje eu divido meu capital praticamente. Hoje, agora eu vou falar um pouquinho de mim. Eu divido meu capital praticamente em algumas fases aqui. Eu tenho a especulação gráfica, né? Que vai me dar a opção. Que vai me dar a opção de maior ganho, porém maior risco. Só que se eu tenho esse controle, eu não preciso fugir disso. Porque eu controlo. Então eu não, isso não significa que eu vá perder o meu dinheiro. Que eu vá colocar esse capital a risco desnecessários, Entendeu? E a especulação gráfica, o que, que eu tenho? Eu tenho Forex, HK50, Mini Mini. Né, no geral, e index no geral, quando eu falo HK50, eu gosto de especificar o HK50, né? Isso é indicado para a maioria dos iniciantes. Está começando, se você tem sangue no zóio, se você já quer começar a operar, já quer começar a rentabilizar, já quer ir para cima, a especulação gráfica no mercado especulativo no geral eu acho mais importante. E quando eu falo especulação gráfica, porque Forex para curto prazo, né? É, HK50, index no geral. E mini contrato, não tem fundamentalismo nisso aqui não. Para curto prazo, não tem fundamentalismo não. Por isso que eu chamo essa seleção de especulação gráfica. O que eu chamo de médio risco, o que eu tenho hoje no meu médio risco, o que, que eu tenho no meu médio risco? Eu tenho mercado de ações. Então, no meu médio risco, eu tenho as minhas ações. Né? Eu tenho hoje na minha carteira 11 ações. Eu tava até fazendo uma live no Instagram. Se você não me segue no Instagram, aqui no canal do YouTube já tem quase 200 e Mais, né? 232 mil inscritos. E, porra, vai lá pro Instagram. Lá no Instagram eu posto meu dia a dia. Eu posto lives. Eu tô operando. Eu compartilho com a galera. Eu troco várias ideias com a galera lá. É a minha rede hoje que eu fico bem ativo no Instagram. Então, segue o Marcelão no Instagram lá. Então, no meu médio eu risco tá eu tenho aqui o um mercado de ações. Hoje eu tenho 11 carteira na minhas ações. Geralmente, nesse médio risco, eu aplico o que eu chamo de Positions. tá Eu faço operações no gráfico diário, D1. Então... Vou colocar só o D aqui para a galera não se confundir. Ah, os, o Positions... Né? Eu faço as minhas operações no gráfico diário. Então, quando eu falo que o mercado ação é um mercado de médio risco, por que querer? Ele... Eu não considero o mercado de ações um mercado de alto risco. Desculpa, não considero. Entendeu? Para os engomadinhos aí que fica de gravatinha lá fazendo um videozinho não vou falar não da puta não. Mas os caras que ficam por aí fazendo de gravatinha, corretorzinha, XPzinha da vida aí, cara já se cagaria todinho se fosse o mercado de ações imagina pegar esse cara e colocar no mini vai dar merda entendeu então o mercado de ações eu considero esse mercado mercado de médio risco cara porque quando você aprende a analisar uma boa empresa quando você tem uma boa empresa para se analisar você entende como uma Petrobras já caiu só pô não vai quebrar ela tá barata quando você entende que uma Embraer tá barata eu tava fazendo uma live no Instagram hoje eu postei sobre a Embraer quando você entende que uma Gol tá barata quando você entende que uma Magazine tá legal, é difícil pegar Magazine barata, né? Mas quando você entende que uma Magazine tá bacana. Quando você. É... É é aoi a eu vou chegar lá. Essas são as de médio risco. Porque aoi é alto risco. Né? Aoi é miquinho. Então, assim, essas ações é o que eu de médio risco, porque são empresas sólidas, entendeu? A única coisa que você tem que entender ali no gráfico é entender aonde comprar e vender ali. Entender, fazer a sua marcação gráfica e entender, pô, quando eu chegar ali eu vou comprar. Eu posso comprar tranquilo, porque ele já caiu nos pontos de correções e a partir daqui o mercado vai subir. Quando você começar a entender isso, esse tipo de mercado ele se torna um mercado de médio risco, entendeu? O que, a grande maioria, é mercado de alto risco. Só que assim, você imagina para um cara, que nem eu. Eu tô acostumado a jogar, pô, eu bati 2.300. Eu girei, bati assim, não de uma vez, né? Eu girei hoje 2.000 e trezentos contratos. Eu postei lá no meu Instagram, tá lá no meu Insta, tá lá, tá no, meu, tá lá no meu Story. Eu girei 2.300 contratos hoje. Então você imagine para esse cara que girou 2.300 contratos dentro do pregão hoje, se o mercado de ações é, é de risco para esse cara. É óbvio que não. Então, para mim, e se Deus quiser, para vocês também, que é o que a gente está buscando aqui nessa formação, o mercado de ações ele vai se tornar um mercado de médio risco entendeu então hoje eu compro ações é, para fazer três no que a gente chama de positions Então ali um swingzinho trade ali e positions assim para meses ou ano entendeu eu não tô falando de positions para dois três quatro cinco seis sete oito dias não eu tô falando de positions aí para oito meses nove meses um ano um ano e meio e por aí vai não chega a ser um buy road ainda né a gente vai estar falando também sobre Bar Road, uh, no próximo evento aí na mentoria. Então uh, eu considero esse tipo de, de de mercado um mercado mais tranquilo, um mercado de, de médio risco. Aí eu tenho uma outra parte que é onde eu não só que aqui é uma rentabilidade média. Aqui você tem uma rentabilidade. Aqui eu falo de possibilidades, tá gente? Possibilidades de rentabilidade alta. Aqui você tem a possibilidade de rentabilidade média, também que pode se tornar alta, dependendo das situações da empresa. Ela pode se tornar uma rentabilidade alta, porém o objetivo ali é uma rentabilidade média, tá? Se o mercado tiver tudo bem, se não pegar nenhuma Black Friday, o mercado de ações ele tem muito disso, porque assim. Particularmente, infelizmente, eu tenho que falar uma parada aqui que é foda, mas a gente tem que falar. para quem tá no mercado de ações, a desgraça ela é uma oportunidade, entendeu? A desgraça é oportunidade, como aconteceu, por exemplo, no corona. Agora que foi uma desgraça, todo mundo se fudeu com a porra do corona. Mas o corona deixou muita gente rica, inclusive eu. Eu fiquei bem rico ainda com o corona. tá esse ano, modéstia à parte. É... Cara, eu não, eu não tenho esse balanço assim de cabeça, mas esse ano eu tive o melhor, o segundo melhor ano da minha vida. Foi esse ano. Eu tive o melhor ano em 2008, que pra mim foi muito bom, e eu tive o segundo melhor ano da minha vida, talvez esse ano. Eu consegui pegar muita coisa boa, consegui pegar bastante coisa, é isso eu, eu consegui diversificar bastante ali. E consegui ter uma rentabilidade muito alta. E consegui pegar boas oportunidades em algumas ações. Muitas eu já zerei. Entendeu? Eu tinha comprado em toda aquela queda. Eu entrei comprado. verei nessa alta. Peguei de novo agora no 104 mil. Peguei uma pá de empresa. Ela caiu a 95 mil. Consegui pegar uma pá de empresa ali também. E eu estou posicionado agora já no terceiro ciclo. Que eu chamo de terceiro ciclo, né? Que foi minha terceira cacetada. Peguei, zerei, peguei, zerei, peguei, zerei. Nesse caso e algumas empresas eu faço buy road, entendeu? então dentro das minhas ações, por exemplo, eu tenho algumas empresas que eu vou, posso fazer um buy road, tipo Tausa, é, Magazine, né? tipo Petrobras, sabe? essas empresas você pode fazer buy road nisso aí. agora, é, Embraer, Gol, companhia aérea geralmente, entendeu? É, a minha queridinha Oi, por que, que eu chamo a Oi de minha queridinha? Eu vejo muita gente debochando. Tem, muito... tem muita gente na internet aí que começa a debochar das pessoas que fala assim, porra, a Oi foi uma. A Oi é ah o cara é especialista em oi, começa a debochar. Ninguém é especialista em oi, entendeu? Mas assim, tem... eu vejo o cara quando fala, pô, eu comprei oi e não sei o que, o cara fala assim, porra. Falou o um especialista em oi, comprador de oi e não sei o que, e assim, a oi, é... ela foi ela é a grande oportunidade, gente. Eu comprei, Oi a, eu comprei 500 mil ações da Oi a 81 centavos. Você acha que eu não estou curtindo com essa alta de 1,82 agora? Pô, eu peguei 500 mil ações a, a 81 centavos. A Oi pô, duplicou ali o patrimônio que eu tinha colocado ali, entendeu? A Oi, por exemplo, Embraer, Gol, essas empresas são empresas boas para fazer especulação, entendeu? Para fazer o tradezinho ali no Positions, gráfico diário e especulação, então é importante entender essa divisão. Então a gente tem ali mais ou menos o médio risco, tá? A terceira opção que nós temos é onde eu não quero rentabilidade, eu não ligo para rentabilidade, eu ligo só para caixa. Então ali eu só quero ter caixa, eu quero ter caixa, entendeu? Que é a afinada renda fixa. Então na afinada renda fixa. Eu, eu não estou preocupado com, com rentabilidade. Aqui é rentabilidade zero ou quase nenhuma. Ou quase nenhuma. Isso faz renatabilidade. Nossa senhora. Deixa eu tirar esse A aqui, senão ficar, tá, vai ficar agoniada aqui. Rentabilidade zero ou quase nenhuma. Renda fixa porém a renda fixa é onde eu procuro deixar um caixa entendeu eu deixo ali de caixa deixo um caixa ali para alguma coisa ou outra eu nunca mexo nesse dinheiro nunca preciso graças a Deus mas eu deixo ali de caixa então eu não procuro rentabilidade porque quando eu tenho a, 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 o perfil vocês entenderam que é uma live e, e, e é um tipo de mentoria que é para todo o público é para o cara que não tem grana e também para o cara que já tem a capacidade de ter uma diversificação e até para o cara que quer que quer já começar a iniciar uma carteira entendeu então eu tenho ali na renda fixa é, eu não estou esquentando cabeça em rentabilizar ali eu não quero rentabilizar ali no mercado de ações eu, consigo, eu eu busco uma rentabilidade média por que que eu busco uma rentabilidade média no mercado de ações porque o que eu tento bater está aqui ó na rentabilidade alta na especulação gráfica, então é na especulação gráfica que eu tento fazer essa maior rentabilidade, entendeu? Vamos entrar numa linha de raciocínio agora um pouquinho mais lógica. Vamos imaginar agora um cara, eu não vou nem jogar alto para vocês assustarem, tá bom? Vou jogar um pouquinho mais baixo aqui. Não vou jogar alto, não jogar alto porque aqui é o perfil ainda da minoria. Vamos imaginar um cara que ele tenha um milhão de likes. Porque eu tenho certeza que todo mundo que tá me assistindo aqui, eu tenho certeza que todo mundo vai ser milionário aqui. Quantas pessoas tem na live aí? É 2.555. 2.555. Quantos likes? 1.725. Se chegar a 2.000 e... 2.100 likes. 2.100 likes. Energia positiva, fé em Deus. Positividade aí, 0.3 na área. Positividade pra todo mundo que se chegar a 2.100 likes aqui, todo mundo vai ficar milionário. Eu tô profetizando na vida de vocês. Inxalá, oxalá, oxalum, e claro Entendeu? Toma, tá, toma aqui é, profetizando aqui na vida de vocês. Chegando a 2.100 likes, todo mundo que está assistindo aqui vai se tornar milionário. Eu creio. Eu creio, cara. Quando eu estava descalço na rua, eu já creia já. Eu já Eu, já a, eu, eu não sei andar, eu Vou contar a história agora. Eu, eu não andava de bicicleta. Sabe por que eu não sei andar de bicicleta? Porque quando eu era muito pobre, eu não ando de bicicleta até hoje. Quando eu era muito pobre, eu não tinha nada, eu estava descalço na rua, mas eu já era marrento, entendeu? Eu já era pobre, descalço, sem roupa, passando fome e tida rica. Era eu. E aí quando o pessoal achava, pô, aqui tem uma bicicleta que pega. E não, é, a bicicleta é coisa de pobre. Eu cresci acreditando que bicicleta era coisa de pobre, entendeu? Eu não, eu me recusava a entrar na bicicleta, então eu já tinha a cabeça de rico. Já e bicicleta não é coisa de pobre, bicicleta é coisa de gente saudável, né? Só que na minha cabeça, na época, bicicleta era coisa de pobre, então eu não queria bicicleta. Então eu tive a minha infância inteira sem andar em bicicleta, moral da história, eu não ando em bicicleta até hoje. É, por que que eu contei isso? Por que que eu contei isso? Mas vamos lá, voltando aqui. Então você tem um milhão de reais, por exemplo, tá? Um milhão de reais, poxa, Marcelão, eu preciso de ter um milhão pra operar? Desse um milhão de reais, Marcelão, pô, eu queria ter uma média aí, 5% ao mês. Essa é a minha meta, não significa que eu vá buscar, mas essa é a minha meta. Porra, 5% ao mês, eu tenho um milhão de capital, pô, eu quero ter 5% também Cada um agora, imagine, dentro da sua proporção. Lembrando que se você tem pouco dinheiro, escolhe o mercado que eu falei na primeira fase desse vídeo. Segue as dicas lá da primeira fase do vídeo, entendeu? 5% de um milhão. Ah, eu quero bater 5% ao mês, mas eu Quero buscar essa média. Essa média é que eu quero buscar. Legal. Você não precisa desse um milhão ali você de ter uma diversificação, eu praticamente sou um pouquinho mais agressivo, tá? Desses um milhão, eu teria mais ou menos aqui, eu teria uns 300 mil na rentabilidade zero ou quase nenhuma. Mas Marcelo, isso é jogar dinheiro fora? Óbvio que não. Isso aqui é capital que está protegendo ali. Eu teria mais ou menos aqui do um milhão eu deixaria mais ou menos aqui uns trezentos mil reais para me operar, entendeu? E eu colocaria 400 mil reais no mercado de ações, em empresas sólidas, em empresas boas. Se você te quiser, por exemplo, de colocar a maior parte na renda fixa, também não vai fazer diferença nenhuma. Por quê? Porque é daqui. Que você vai buscar uma rentabilidade em cima do montante de um milhão. Quanto que é 5% de um milhão? 5% de um milhão. Ah, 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 ah. ah. lá... O primeiro princípio aqui é entender essa parada. Se você não conseguir entender a questão da porcentagem, porra, pelo amor de Deus! Né? Então você tem aqui uma média quer buscar uma média mensal, pô, tem um milhão, né? E eu quero buscar ali 50 mil reais por mês. Porra, uhum. gente, você sabe quanto tá pagando um milhão na renda fixa? Um milhão na renda fixa tá pagando em meros aí 600, setecentos reais por mês. Tá uma porcaria, entendeu? Então, você com um milhão rentabilizando 50 mil reais por mês, oh, não é uma fixa, tá, gente? Só que pra eu pegar esses cinquenta mil, eu não preciso do um milhão aqui, ó. Eu não preciso do um milhão inteiro aqui, ó. Eu consigo com, em cima dos 300 mil... Rentabilizar em cima do milhão, entendeu? Então, com 300 mil reais eu consigo rentabilizar em cima do milhão. Então, desses 300 mil, eu vou tentar bater essa média, entendeu? Eu fraciono isso. Então, 50 mil reais por mês, eu vou fracionar isso aí mais ou menos, dividido por 22 dias. tá? Vou ter uma média ali diária. E é o que eu vou tentar bater diário. isso não vai prejudicar sua conta. Então, você tem ali 50 mil, por exemplo, 300 mil reais, por exemplo, vou dar uma média. 300 mil reais no caixa para operar. Eu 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 bateria. Eu buscaria tá a bateria é muita prepotência. Eu buscaria uma média de risco de 3 mil reais por trade. 3 mil reais por trade diário. É isso que eu iria buscar. Então, se você tiver uma média, se você não conseguir bater a meta de cinquentinha, que eu acho legal a meta um pouquinho mais alta, porque você não consegue conseguir, mas já chega perto. Isso não vai quebrar a tua conta. Isso não vai quebrar o teu capital. Você vai conseguir operar o seu, você vai conseguir manter esse patrimônio aqui praticamente intacto, né? Isso já é a cabeça do trader, tá? Os caras aí de modinha aí, caras de investimento aí, os caras piram com o que eu tô falando. Os caras tá se cagando todinho. Os caras estão se tremendo, porque isso aqui é a cabeça do trader de alto risco. É a cabeça do investidor, especulador e trader, entendeu? Que caga para porra da renda fixa. Ele só quer o caixa ali, mercado de ações, tchau, entendeu? Mas ele vai tentar bater isso no trading. Então, com esses 300 mil, eu já conseguiria ali buscar uma média de 3 mil reais por dia. E eu tenho ali os 300 mil ali protegido na minha renda fixa e tenho ali mais ou menos os 400 mil reais também é, no mercado de ações, comprando boas ações, né? Lembrando que aí a gente não está nem falando da questão de miquinho, isso aí é, um, é uma questão à parte. Né? E eu posso rentabilizar em cima do um milhão com os 300 mil de margem aí para tentar bater os meus 3 mil reais por dia e estou rentabilizando em cima de um milhão lindamente. Mas lindamente. Porque se você tem um milhão, por exemplo, batendo 1% ao mês, que daria aí 10 mil reais. Você concorda que você precisa 3 dias no mês para rentabilizar o que possivelmente a renda fixa nunca mais voltará. Né? Nunca mais vai voltar a renda fixa tem dois caminhos, se vocês quiserem voltar a renda não, não vou falar isso não, Eu ia falar besteira aqui Eu ia falar um negócio aqui que vocês iam me odiar mas tudo bem vamos voltar ao fogo aqui então, a renda fixa nunca vai ser a mesma entendeu? então o que, que você tem ali? pô, 300 mil no caixa de especulação né? você pode simplesmente rentabilizar em cima daquele um milhão, buscando a média de 3 mil por mês e hoje, um milhão de reais em caixa você não vai rentabilizar 3 mil por mês nunca só que assim isso aqui é uma ideia pro cara que pode diversificar uma carteira pro cara que e ele quer estar mais o risco ele assume o risco dele ele é o gestor do capital dele ele é o gestor do dinheiro dele entendeu só que para você né que tá começando agora que vai chegar nessa fase aqui para você chegar nessa fase nesse perfil você vai ter que passar pelo primeiro perfil que é a única coisa que vai te restar no, no começo que é passar por esse primeiro perfil. É aí que entra o Marcelão. É aí que o Marcelão entra, que aí a minha especialidade é te colocar operando. E a maioria do meu público, talvez aí o quê? 90% do meu público é um público que está no perfil do primeiro. Que é pegar um mercado, dentro da especulação gráfica, entender o teu perfil ali, escolher o mercado e partir para rentabilizar em cima dele. Com o crescimento do seu capital, o teu capital crescendo, o teu dinheiro crescendo, tu vai poder partir para essa fórmula. Entendeu? Só que com isso, o teu capital crescendo. Porque, por enquanto, você não tá nessa fase. É aquilo que eu falei. Não tem, não cabe diversificar 100 reais. Não cabe diversificar mil reais. O que cabe ali é escolher um bom mercado, uma boa corretora, um bom mercado, e ser o melhor naquele tipo de mercado e ser o melhor naquilo. Eu vejo muita gente querendo fazer muita coisa. O cara me segue, segue o outro, segue um canal de economia, segue um canal de, de educação financeira. O cara fica louco, entendeu? Só que ele fica louco, ele fica ansioso, só que ele não tem dinheiro. E ele esquece de construir essa carteira dele do zero, entendeu? Ele esquece de começar o grão em grão, a formiguinha, o grão em grão. E é isso que vai te dar o sucesso lá na frente. É começar a construir essa formiguinha. Então, pra você, pode cortar a cama para mim agora aí. Então, pra você que tá começando Ainda agora. Usar a tela do PC, não Oi? Ainda pra usar a tela do PC? Não mais. Pode compartilhar pra mim agora. Então, pra você, né, que tá chegando agora, que tá indeciso, que tá começando a estudar sobre mercado, que tá começando a, a querer entender mercado, que tá começando agora do nada, tá perdido, cara, bate não vai no ônibus, não sei o quê, faça um favor para você mesmo. Dá uma olhada agora no espelho, pega a primeira lição dessa aula. E a primeira lição dessa aula é a seguinte: você já vai entender o teu perfil. Você já vai entender se você é um cara que pode diversificar a carteira. O que eu falei aqui é o que eu faço. É o que eu faço hoje, entendeu? Só que eu faço de uma forma um pouquinho mais agressiva. Hoje no Brasil eu tenho 50 por 51% da minha carteira em ações. Entendeu? 51%. Tenho 10% ali num fundo de investimento de renda variável. Tava uma merda. Né? E tenho 40% na renda fixa. Isso no Brasil hoje. Tá? No Brasil. O meu capital, para poder especular, para eu poder operar, para eu poder bater a rentabilidade do patrimônio inteiro, hoje ele gira mais ou menos ali em 30% na margem. Então eu não preciso de muita coisa. Eu tenho. Se eu tô operando 10 milhas eu, eu não preciso de ter 10 milhas para operar eu opero 3. só que dos 3 eu tento rentabilizar em cima dos 10. entendeu agora você que está começando que tá em, que começou agora é para você que eu tô falando é com você que eu quero conversar então você que está começando agora escolha um mercado ali olha para o teu perfil agora olha o quanto você tem de dinheiro olha a tua disponibilidade de tempo porque isso vai te atrapalhar porque você vai ter que trabalhar em alta performance. Entendeu? Então escolha, veja a tua disponibilidade. Não tem muito tempo? Vem pro Forex. Vai no Forex. Tá com um tempinho ali no mini contrato? Tem dinheiro? Tem que fazer toda essa análise. Esse check-in, né? E checando -in essas informações é muito importante. para você entender o teu perfil. Tem ali uns 10 mil? Pode operar o mini tem muito pouco dinheiro, muito pouco dinheiro, não tem tempo, vai no Forex. Tem pouco dinheiro, só que tem um tempinho ali disponível dentro do horário daquele índice que você quer operar, que quando eu falo índice, não estou falando de índice do Brasil, não. Eu estou falando de Nasdaq, Dow Jones, German 30, estou falando de HK50 e por aí vai, entendeu? Veja o horário disponível e pode operar tranquilo. Então agora é escolher, né? Escolhe isso. Na mentoria de dezembro, eu vou estar falando de todos os mercados porque eu quero falar para todo o público, eu quero falar para todo mundo. E eu vou focar muito em você que está começando, porque quando eu comecei, eu também comecei construindo do zero, cara. Eu comecei na formiga, construindo. E, essa, e esse evento eu quero ajudar você também a construir essa ideia. Tanto é que no final, na semana do Investidor do Futuro, no final eu vou estar te entregando uma estratégia gráfica pronta, entrada, saída, comportamental post de aberto, gerenciamento de risco, posições de stop. Eu vou te entregar uma estratégia completa até o dia 8. E é isso que eu quero que você faça. Ou seja, dia 8 você vai sair daqui, com uma cabeça melhor, entendendo o teu perfil, e aí a gente entende dois caminhos. Tem o cara que está disposto a fazer, se você está disposto a fazer, se você se compromete a seguir isso. Acompanhe todas as lives. Eu já vou fechar a live daqui a pouco. Você vai fazer o quê? Essa live não vai ficar no YouTube. Ela vai ficar lá no site do Investidor do Futuro. Por que, que eu fiz isso? Porque você tem que deixar de ser preguiçoso. Você tem que deixar de ser. Porque não existe cara de sucesso preguiçoso, entendeu? Tem que deixar de ser preguiçoso. O seu primeiro trade vai ser clicar nesse link agora é clicar no link e ver essa aula de novo. Assistir essa aula de novo. Se você pegou e tal, assiste todas as aulas, principalmente as aulas técnicas. Então você vai clicar, você vai lá para o vídeo do futuro, que é gratuito, é de graça, não vai doer nada, não vai gastar dinheiro, é de graça. Quem gastou foi eu, gastei tempo, gastei dinheiro para pagar o filho da égua aqui que gravou, entendeu? Tempo, então assim, Pô, você não vai gastar nada, rapaz. Só vai para lá, deixa de ser preguiçoso, entendeu? Esse é o primeiro compromisso. Agora, se você não tem compromisso consigo mesmo, se é preguiçoso e não sei o que, você não tinha nem que estar me assistindo. Porque eu sou chato pra caramba, eu sou um cara enjoado, eu sou chato, eu pego no pé mesmo. E no meu lá no, nas mentorias, gente, a galera pede pelo amor de Deus pra ir embora. O pessoal pede às vezes, pelo amor de Deus, mas vai embora. Sai da sala, eu não aguento mais. Dá uma pausa aqui que a minha cabeça tá explodindo. Aí eu vou lá e mais 40 minutos de porrada no cara, entendeu? Esse cara só é assim que eu faço. E é assim que eu pretendo fazer com vocês também, porque tem que ter empenho, tem que ter vontade. Então se você tem vontade, continue acompanhando aí todas as aulas. Beleza? Alguma, alguma recado aí, aí? William, a morreu? É doido, é? <laughs> Bonnie morreu? A gente tá mandando um link lá no chat. E é. falar também que tem um, uma lista de transmissão VIP, né? Que a, que a gente tá mandando as... as... Próximos passos, a gente vai mandar os PDFs, então pra galera que quer receber os PDFs dos passos a passo, tem que tá na lista de... Tá, ah, tem PDF, é? Tem hum, PDF. tá chique, hein? Então quem tem, quem quer PDF tem que fazer o quê? Entrar na lista. Na lista de tradução tá aí no chat, tá aí, eu tô mandando o um link no chat. Esse link é do Telegram? É, da lista de espera, da Semana do Investor do Futuro. E também, quando você se cadastra, você recebe o link do. O link do Telegram só do Investor do Futuro? Tá, é o Telegram, aquele canal nosso, Telegram. É o WhatsApp, é a lista de transmissão. Ah, a lista de transmissão, tá. Então, pra você que quer pegar o PDF, é importante entrar no e-mail, tá, gente? Porque é o seguinte: pode existir lista de transmissão, pode existir o caralho. Só que quando você compra uma passagem aérea, aonde que chega a passagem aérea? Ela chega no e-mail. Você vai comprar um show da Gretchen. Ah, a Gretchen vai tocar em São Paulo, você vai comprar um show da Gretchen. Aonde que vai chegar o ingresso do show da Gretchen? Vai chegar no teu e-mail. Você vai comprar um negócio numa loja, mercado livre. Aonde que vai chegar o aviso? Vai checar no e-mail. Tem que deixar de ser relaxado, entendeu? Olhar e-mail é compromisso. Olhar e-mail que é assunto de sucesso. Então, assim, clica aí, entra no vídeo do futuro, vai pro e-mail. Lá você vai receber uma lista de transmissão. Entra também na lista de transmissão, mas faça um favor a si mesmo. Verifica todos os e-mails, entendeu? Porque quem é sério... Quem faz um trabalho sério é por e-mail. Vamos trocar ideia por e-mail. É por e-mail que o negócio acontece. O pessoal fala comigo assim: pô, Marcelão, abriu a mentoria, esgotou em 24 horas, fiquei de fora. Filha da puta. Fica aqui os, os cornos. Não tem nada pra fazer. Fica aqui, ó, enchendo, ó. Ó, os cornos aqui. Tá vendo esses cornos aqui, ó? Esses cornos aqui, ó. É que agora não vai estar tá atualizando aqui. Mas tem mensagem pra caralho aqui. Tá demorando a atualizar, ó. Ó, tá demorando a atualizar aqui. Tem mensagem pra caralho. Os caras ficam lá. o oh Marcelo, vai liberar a mentoria. Mas eu não perdi a mentoria. Libera pra mim, mas eu não perdi. Porque o cara não verificou o e-mail. Entendeu? Então já vai seguindo os passo a passo por e-mail pra não ficar de fora. Nem de mentoria, não. Eu tô falando de todo esse evento que a gente vai fazer aqui até o dia 8. E é 100% gratuito. Então até o dia 8, pra você não perder nada, principalmente quando a gente começar já é, a entrar na parte técnica, cara. Não vai, verifica os e-mails, né? Verifica os e-mails aí. Tá bom? Marcelo, mais um recado só das próximas lives. Eu te mandei no WhatsApp a imagem pra você falar aí. Recado das próximas lives. Eu já tinha postado no, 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 no Telegram. O, o, o nosso designer, ele faz tudo com muito carinho. Aí eu recebo, eu tiro o print. Pá! Aí eu vou e tiro o print, mano. Cago o bagulho todo. Ó, deixa eu ver. Eu postei aqui no Telegram aqui, quer ver? Dia 18 de novembro. Iniciação de carteira, que fala de hoje. Cara, a aula de hoje foi foda, hein? Abriu a mente, explodiu aí, deu pra você entender. É que assim, tem cara que é teimoso, né? Tem cara que quer ir, né? É que é negócio, às vezes o usuário é de droga e não quer usar droga, mas ele vai porque <laughs> ele tá drogado. <laughs> cara, eu tô falando. Eu botei do seu lado aí também aí pra Entendeu? galera. Entendeu? 22 de novembro, como se comportar em cada mercado? Eu vou te dar uma aula de operacional ali de como entender cada mercado. HK50, como que eu vou me comportar no Forex? como que eu vou me comportar no mini, como que eu vou me comportar nisso ou naquilo. Então, é uma aula bem interessante também, questão comportamental, técnica. Por que, que eu vou falar isso? Porque no dia 6, 7 e 8, dias 6, 7 e 8, eu vou estar ensinando uma técnica gráfica. A minha preocupação vai ser chegar ali e te entregar um presente, te entregar uma técnica gráfica, entendeu? Esse é o meu compromisso com você. E essa técnica gráfica você vai poder utilizar em cada mercado. Aí vai pintar a pergunta. Vai ter um gênero que vai perguntar: não qual mercado eu opero? Eu acabei de te falar o que você tem que fazer, filho da égua. Vocês nunca mais me perguntam na porra disso. Que mercado vocês operam? Oh, mas o que eu devo operar? Eu acabei de ensinar isso. Entendeu? Eu acabei de falar o que você tem que operar. É só entender o que eu falei. Entendeu? É, dia 29 de novembro, introdução ao gráfico. Aqui o bicho vai pegar. Introdução ao gráfico, a 29 de novembro. Aqui o bicho pega. Você vai entender gráfico. Você vai entender como é que é o gráfico. Você vai entender o que, que tá rolando. Você vai abrir o gráfico e vai. A minha cachorrinha Meg, ela vê o gráfico Meguinha, um latido pra alta, dois latidos pra queda. Ela olha o dólar aí, ela. Não, não. É queda. Entendeu? É isso que vocês vão aprender. Gráfico. Gráfico, gráfico, gráfico. Introdução ao gráfico. Vai ser foda. 2 de dezembro. Você já pegou o gráfico, já entendeu o gráfico. 2 de dezembro eu te deixo redondo. 2 de dezembro eu vou te falar quais são as melhores oportunidades para 2020. Porque dezembro vai estar tá aí, dezembro o mercado para. E dia 2 de dezembro eu vou te cantar a bola das oportunidades que a gente vai ter em 2021. Né? Eu falei 2020. Mas a gente vai falar das oportunidades que você vai ter em 2021. Dia 2 de dezembro. Aí, no dia 6. O couro come. Introdução a Fibonacci. Fibonacci não sei o que. Comportamental, alguma coisa do tipo. E gerenciamento de risco Fibonacci. Eu vou te entregar Fibonacci. Na, vai ser o maior, maior curso de Fibonacci que você já viu na história desse. Eu duvido que alguém já colocou um material de Fibonacci que eu vou colocar nesses três dias. Dia 6, 7 e 8. Já estou falando que eu vou te ensinar Fibonacci. Que é a minha base, é a minha raiz, é a minha essência. Foi dali que nasceu o foi dali que nasceu tudo. Foi ali que me, que me ajudou na construção. Então eu vou te dar toda a base de Fibonacci. Tanto técnica, fundamental e grave. Eu só não vai. A única coisa que você não vai aprender comigo sobre Fibonacci é a historinha. Aí quem inventou Fibonacci? Ai, que ano que foi inventado Fibonacci? Vai tomar no meio do, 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 do bagulho aí, que é o seguinte, irmão. Vai na porra do Google. E bate lá no Google quem inventou Fibonacci. Pede. Pô, 10 vou... minutos que eu te falar quem inventou isso aí. Sabe onde você vai contar quem inventou Fibonacci? No curso desse filho da égua aí, que vocês pagam 3 mil reais, o cara pede meia hora para te falar quem foi o filho da puta de Fibonacci. Entendeu? E não é bem assim. A gente, Eu vou estar preocupado com técnica. Vou estar preocupado em te colocar para operar. E qualquer cara novato, qualquer cara vai operar. No dia 8. Vocês vão ver a quantidade de gente que vai estar operando nesse dia. Vai ser um absurda. Vai ser, com certeza, a maior movimentação, o maior movimento de traders consistentes do Brasil e o melhor, de forma 100% gratuita. Quero ir embora. Deixa eu ver. Vamos Nossa, embora. Vamos Já só. vou embora. Não vou falar mais nada. Manda aí. Vamos lá. Mais uma. Pode mandar, Bruno. Manda aí. É, tem dois, 2.300 pessoas na live. 2.300. Eu acho que essa galera podia ir lá na última postagem do Instagram e marcar um hashtag tô contigo Marcelão. Tô, tô... Cara, se, se você curtiu a ideia desse evento, eu vou pedir uma coisa pra vocês. Eu quero ver o engajamento de vocês, eu quero ver o compromisso. Eu tenho um compromisso com vocês. Vocês já perceberam. Agora eu quero ver o compromisso de vocês comigo. É o é um compromisso, é uma, uma troca. A gente tá numa campanha aqui, a gente vai crescer o nosso canal, a gente tá crescendo muito. Então, hashtag tô contigo, Marcelão. Hashtag. Tô contigo, Marcelão. Lá na última postagem do Instagram. E no próximo vídeo eu vou estar tá sorteando aqui 2kg de rapadura. Beleza? É... Vai lá na última postagem do Instagram. Hashtag Tô contigo, Marcelão. Se você não me segue no Instagram, já corre lá e me segue. Se você gostou dessa ideia. Se você realmente está empenhado em aprender. Se você quer realmente que eu pegue na sua mão. Porque eu vou pegar na sua mão aqui dentro. E vou te levar comigo até dia 8. Até dia 8 é o meu compromisso com você. Então dia 8... Dia até dia 8 é o compromisso, irmão. Até dia 8 é aqui, ó. A palavra não faz curva, entendeu? Da onde eu vim, é certo pelo certo, palavra não faz curva. Então, até dia 8 eu vou te colocar operando, mas eu preciso que você siga todos os passos. Eu vou te, dar uma, eu vou te colocar operando. Isso eu te garanto. Eu vou te colocar operando e de graça. Então, vai lá na minha na última postagem que eu fiz no Instagram, que aliás. Eu acho que é a minha de 115 mil, não é? Não, não é do calendário, é essa aqui, ó. Do calendário. Ah, do calendário? É. Vai lá no calendário, gente. Então, vai lá no calendário e coloca lá a hashtag Tô Contigo, Marcelão. Beleza? Deixa eu ver o calendário aqui. É o calendário, né? É. A semana do aquecimento. Aqui, ó. Tá vendo aqui o calendário, ó? Vai lá e coloca lá a hashtag Tô Contigo, Marcelão. E deixa o like lá também, né? Já deixa um like e coloca lá e Tô Contigo, Marcelão. Se quiser marcar os amigos também. Ah, marcar cara, os parentes, cara. entendeu? marcar aquela quenga lá, que o final de semana no cabaré que eu tô ligado, ó é, <laughs> já, ó é bom salvar para não perder também, já né? salva já salva também, cara, vamos juntos vamos se empenhar nisso aí, eu quero todo mundo engajado vamos empenhar e vem comigo aí que dia 8 eu vou te colocar eu vou olhar nos seus olhos agora, ó até o dia 8 eu te coloco operando só que vai depender mais de você do que de mim Vai depender mais de você do que de mim. Até o dia 8, eu te coloco operando. Eu tô afirmando nesse primeiro dia de aula. Até o dia 8, você vai sair operando. Apertando o botão e capaz de tomar a decisão por si próprio. Beleza? Vamos embora Vou tomar uma agora que eu tô cansado. Vou tomar uma e já era. Já foi? Foi. Beleza, rapaziada. Fiquem na paz. Fiquem com Deus aí. Marcelo ama vocês. Beijão aí pra Anne que tá me assistindo aí. Filha da Adriana, minha funcionária aí. Beijo para todo mundo aí. Beleza, beijo para geral aí. Valeu.